Luton! A TV Supran, braço de comunicação da União Planetária, apresenta Aprenda Esperanto Cantando. A música de hoje é Eu Só Quero um Xodó, de Anastácia e Dominguinhos. Minur Sopiras Amon. Voz e versão de Alejandro Cossavella. Vamos lá? Mancasal mi bon, ho qui el mancasal mi am, sed mi ne havas iun ajn, kaj vivas ene de solec. Mi sopiras amon nun por haltiĝo de sufer. Vera am por mi, je mia manier, pura gioio sur la ter. Mancas al mi bon, ho qui el mancas al mi am, sed mi ne havas iun ajn, kaj vivas ene de solec. Mi sopiras amon nun por haltiĝo de sufer. Vera am por mi, je mia manier, pura gioio sur la ter. Vamos agora à pronúncia e alguns esclarecimentos gramaticais. Hoquiel mancas al mi bon, hoquiel mancas al mi am, sed mi ne havas iun ajn. Oh, como me falta um bem! Oh, como me falta um amor! Mas eu não tenho ninguém. Nós temos no primeiro verso o verbo manque, faltar. Ele está no presente. A terminação dos verbos em esperanto no presente é as. No infinitivo, i. E a escrita do verbo é a mesma para todos os pronomes. Veja na tabela ao lado. Os pronomes pessoais em esperanto são mi, vi, li, chi, di. Neutro para objetos e animais.
ni, vi, ili. No final do primeiro verso, nós temos a palavra bon, com apóstrofo, o que significa que foi suprimida a vogal O da palavra, bono. O mesmo acontece com a palavra am, no final do segundo verso, amo. São dois substantivos. A terminação dos substantivos em esperanto é com a letra O. No terceiro verso, nós temos o verbo havas, o verbo ter no presente, e em seguida o seu complemento, iun. Esse complemento recebe a letra N, o que significa que ele é o objeto direto ou acusativo. Cai vivas ene del solets, mi sopiras amon nun, por haltigio del sofrer. E vivo dentro da solidão, eu sinto saudade de um amor agora, para a parada do sofrimento. Novamente um verbo no presente, vivas, vivo. Temos agora a letra L com apóstrofo, que é o artigo definido lá, o, a, os, as. A palavra solezzo é formada pelo adjetivo sola, sozinho, mais o sufixo ets, que vai transformar esse adjetivo em substantivo abstrato, solidão. Em seguida nós temos mi sopiras, eu sinto saudade. Amon nun. Amon está completando o sentido do verbo sopiras. É objeto direto. Por isso ele recebe a letra N. Continuando, temos por haltigio. Halti é o verbo parar, mais o sufixo id, tornar-se, fazer-se. Tornar-se, fazer-se, parado, é um substantivo, terminação o, para a parada, então, do sofrimento, sufero. Vera am por mi, e mia manier, pura gioio sur la ter. Verdadeiro amor para mim, da minha maneira, pura alegria sobre a terra. Vera é um adjetivo, terminação a, am, amor, substantivo. Novamente nós temos o mia, pronome possessivo, minha, pura, outro adjetivo, gioio, alegria, sur la terre, sobre a terra, tero, substantivo. Essa foi a nossa música de hoje. Até a próxima, diz Revido.